Tomé, educador, discernimento e confusão. Discernir é saber que é para utilizar apenas uma pitada de sal na receita da sua alimentação. Isto é discernimento. Agora, se você aleatoriamente, sem prestar atenção, no piloto automático, sem estar presente naquele momento, concentrado no que está fazendo, enviando todo o amor do mundo naquilo que está fazendo, e pegar assim, distraidamente, esta garrafa de sal e ficar despejando com as mãos, mas com a cabeça lá em outro lugar, totalmente esquartejado no pensar e no agir. Você irá estragar aquela deliciosa comida por excesso de negligência, por excesso de desleixo com aquilo que está realizando. Logo, o discernimento é fundamental. Tudo que nós formos fazer, necessário se faz discernir a quantidade exata, o momento presente, realmente presente no que estamos executando, no que estamos realizando, para não transformarmos a nossa vida em excessos descabidos, desregulados, endoidecidos, que faz da pessoa humana não humano, mas animalzinho instintivo que não utiliza o dom precioso da inteligência e da amorosidade. Uma reflexão. Educador, Tomé.